Alô? Pode ir. Estão dizendo por aí que super drag é pra criança. Quê? Vocês estão achando que eu tô com cara de galinha pintadinha? Comigo não! Viado! Vai ter desenho de viado na Netflix, sim! Mas para maiores de 16 anos... E eu lá vou querer entrar na área Kids? Eu não aguento mais!